Oi, pessoal! Eu sou a Patrícia Gonzalez, da equipe de comunicação do Sebrae São Paulo, e estamos começando mais uma live especial da série Seu Negócio em Tempos de Coronavírus. Estamos fazendo a transmissão cada um da sua casa e respeitando as regras de distanciamento social. Então, eu já peço desculpas caso a gente tenha algum problema de áudio ou vídeo, mas a gente está aqui trabalhando para trazer o melhor conteúdo para vocês com muito carinho, viu? Hoje vamos responder as dúvidas sobre como gerar renda extra para o Dia das Mães, né? Que está chegando já, é nesse domingo já. E dá tempo, você aí que tem um negócio, alguma coisa para vender, está passando aí por dificuldade nas vendas, fica com a gente, presta atenção aqui nas dicas que nós vamos dar hoje, que é muito importante. E quem vai responder as perguntas sobre esse tema são as nossas duas consultoras convidadas de hoje, a Fernanda Bueno e a Juliana Segalho. Tudo bem, Fernanda? Tudo bem, tudo ótimo. Boa tarde, Patrícia. Bom, a gente teve um probleminha aí com o áudio da Fernanda, né? Enquanto isso, eu vou pedir para a Juliana se apresentar, então. Obrigada, Patrícia. Boa tarde para a Fê, já ela volta. E sejam muito bem-vindos, vai ser um prazer falar com todo mundo, gente. Oi, Fernanda, pode dar um oi para o pessoal de casa agora. Boa tarde a todos que estão assistindo. Agradeço o convite e a oportunidade de estar aqui hoje compartilhando com vocês. Então, quem quiser fazer uma pergunta aí para as nossas especialistas, podem mandar aqui nos comentários, tanto do nosso Facebook quanto do YouTube, que eu estou acompanhando aqui ao vivo. Às vezes vocês vão ver de cabeça baixa, mas é porque eu estou acompanhando aí o andar, né, dos comentários de vocês. É, nós temos também uma pessoa da equipe de atendimento que está acompanhando e responde as dúvidas caso a gente não consiga responder aqui ao vivo. E no fim da live, nós ainda temos aí uma hora do nosso plantão de dúvidas. Então, são dois consultores que ficam à disposição para responder as dúvidas de vocês. Então, aproveitem e vem com a gente, tá bom? Lembrando que o Sebrae começou essa série de vídeos especiais há algumas semanas atrás, né? Ontem, por exemplo, nós falamos sobre a importância dos profissionais de beleza aí se prepararem para a retomada dos salões. Então, quem tem interesse nesse tema, já vai aqui na aba vídeos do Facebook, depois que essa live acabar. Aproveita também esse conteúdo aí que é super importante. Nós já falamos também sobre MEIs, alimentação fora do lar, a importância das medidas governamentais agora aí, que tem muita novidade, né? Então vocês podem acompanhar na aba vídeos do Facebook, tá bom? E na nossa playlist lá do YouTube. Lembrando que, para você sempre ter acesso aos nossos conteúdos, é importante você curtir a página do Sebrae São Paulo. Depois que aparecer o item curtir, você vai ali do ladinho e seleciona a opção aparecer primeiro, porque aí a gente tem essa prioridade na sua timeline e é mais fácil você acompanhar tudo que a gente está passando, tá bom? Então, antes de entrar no assunto aí, propriamente dito, né, como gerar renda extra no Dia das Mães, eu vou pedir para as nossas consultoras se apresentarem e falarem um pouquinho sobre a sua experiência. Então, Fernanda, pode começar aí se apresentando para o pessoal de casa, por favor. Ótimo, eu sou consultora de negócios, sou especialista em marketing, planejamento estratégico, e eu atuo no Sebrae há 7 anos, um pouquinho mais de 7 anos, no escritório de Guarulhos.
Nós atendemos 9 cidades da região e é sempre um prazer, né, estar orientando o empresário, seja de forma remota, como está acontecendo agora, ou quando a gente recebe a visita lá no escritório. Obrigada, Fernando. A sua vez, Juliana. Legal, gente. Eu também sou consultora de negócios com especialização em marketing e marketing digital. Eu atuo aqui na cidade de São Paulo, na região de na Zona Leste e na região de Itaquera, mas toda a região. E também a gente atua também auxiliando aí os pequenos empresários remotamente, agora, né, em razão do isolamento social, de atendimento lá presencial. Está disponibilizando um e-book gratuito sobre esse tema, como vem gerar renda extra. E é super simples, vocês preenchem o formulário com alguns itens rápidos e depois já baixa esse e-book gratuito. Então, para começar aí com a primeira pergunta, eu vou chamar a Fernanda, que faz esses atendimentos aí diários para os nossos clientes. E eu queria que a Fernanda falasse um pouco sobre as dificuldades que os empreendedores têm relatado para vendas nesse período, né? Principalmente pensando agora em datas comemorativas, o Dia das Mães, que está mais próximo, ou outras datas aí que as pessoas tenham comentado. Ótimo. Então, as pessoas sempre têm dificuldades ligadas à atitude, né? Então, eu criei um produto, mas eu não sei muito bem divulgar, eu não sei vender, às vezes até eu não sei cobrar, né? Será que está muito perto da data comemorativa? Não, pessoal. Ficar tranquilo, a gente tem resposta para todas essas dúvidas ao longo dessa live de hoje, né? Então ainda dá tempo sim, como a Patrícia comentou com a gente, e vamos pensar num planejamento e criar um planejamento para ter ações bem assertivas. Ana, uma coisa que a gente estava até conversando um pouco antes, a Juliana está aí ainda? Acho que ela caiu, né? Bem, acho que ela voltou agora, então vamos lá. Uma coisa que a gente sempre tem falado é da importância dos produtos que usem a criatividade, né? O faça você mesmo. E aí eu queria te falar que você falasse um pouco sobre esses produtos e como eles podem ser importantes agora para essa venda especial do Dia das Mães. Legal, Paty. Então, quando a gente fala de criatividades em produtos criativos, muitas vezes a gente está pensando numa reinvenção, numa ressignificação do que é aquilo que a gente entrega, não é verdade? Nesse momento, Dia das Mães, geralmente a gente pensa também em compras de experiência. A gente pega a mãe da gente e fala assim, hoje você vai, você bate, que é impossível da gente fazer. Então, quando a gente pensa em ser criativos, aquilo que a gente produz, né, os produtos a nossa mãe, né, muitos estão distantes, então a gente já tem dado coisa diferente, mais personalizada, ainda que seja à distância. Então, aquilo que você produz, ele é possível ser personalizado? É possível você customizar? É um quadro, é uma foto, ou é uma experiência que você pode... Talvez o restaurante não possa, você não possa ir até o restaurante, mas será que você consegue mandar um restaurante, mandar um almoço caprichado? E aí as empresas dessas áreas, né, de alimentação fora do lar, de presentes, até de customização, às vezes uma caneca, uma camiseta, um porta-retrato, qualquer coisa que você consiga transformar em serviços. Eu vi uma empresa que estava fazendo, ofertando isso nas redes sociais, como os vídeos, para mandar para as mães, né? Pegava foto da família inteira, tal. Que bacana quando a gente pensa também em emocionar. E é um serviço, né? Não é um simples lembrei de você, toma aqui seu presente. Não, é um serviço que você tem uma parcela de preocupação aí legal para homenagear as mães, que isso é um dos grandes motivos aí do Dia das Mães, né? Sim, é importante também as pessoas levarem em conta nessa parte de faça você mesmo, né? Criatividade, a customização, que é um momento em que as pessoas também estão muito sensíveis, né?
Muita gente em casa, sem conseguir sair de casa. Então, assim, acho que não seria nem exagero dizer que as pessoas, de repente, estão mais carentes nesse período, né? Sim. Bem, bacana. Fernanda, eu queria que você falasse também sobre a opção de revendas. Você acha que quem compra produtos para vender, né, para o Dia das Mães, ela tem oportunidade de aproveitar? Como ela poderia fazer isso? Ótimo, com certeza é uma excelente opção, né? Como você falou, as pessoas estão mais distantes, estão mais carentes, né? Elas estão sentindo mais falta da família. Então, esse momento do Dia das Mães, que é atrelado à família, atrelado a carinho, atrelado ao amor, o produto personalizado, como a Juliana comentou, é uma excelente opção. Mas se você tem dificuldade, não sabe criar, né, o seu próprio produto, existe a opção de revender. Posso revender produtos de catálogo, posso buscar alguma indústria que produza algum item e revender para eles, roupas, acessórios. Então, isso são opções disponíveis tanto para quem já tem um comércio hoje, né, que está interessado em aproveitar essa data comemorativa, como quem está pensando em empreender. Então, se não dá tempo de eu criar nada nesse momento, vamos buscar algum produto já pronto e realizar a revenda. Legal. E, Ju, você tinha falado aí que você conhece, né, alguns clientes, já alguns casos de pessoas que criaram coisas novas. Eu queria que você trouxesse aqui para a gente exemplos de como a pessoa pode fazer para gerar essa renda extra. Essa coisa da criatividade, né? Eu trabalhei muito tempo e eu tenho muito carinho com o pessoal que trabalha com artesanato, por exemplo. A questão do artesanato é uma coisa que tem um afeto muito grande, um carinho muito grande, e as mães também sempre adoram esse tipo de presente. Mas, assim, veja, quando eu estou falando da empresária ou do empresário que trabalha na área de artesanato, a gente tem um exemplo muito legal, que é o que está acontecendo nesse momento com as demandas da fabricação de máscaras protetoras, né? Aquelas máscaras de tecido. Eu tenho visto, assim, com bastante alegria, acompanhando, dando dicas e tal, eu tenho muitas clientes que trabalhavam na área de costura criativa, né, e assim, fabricação de bolsas, de roupas, acessórios infantis e tudo mais, e nesse momento de pandemia, elas já perceberam rapidamente a necessidade de readequação e de demanda do mercado. E aí, o que elas fizeram? Readequaram a produção, né? Então, aquela mãe que talvez ali... Eu tenho uma cliente, né, a Heloísa, que ela produzia peças infantis de costura. Então, aquela mãe, né, de repente, ela começou a ver a necessidade de comprar máscaras, né? E ela viu que ela aumentou, eu tenho vários clientes que aumentaram o faturamento pensando no momento e nessa readequação, né, e conseguiram aumentar faturamento por conta da demanda, conseguiram incluir mais colegas, né, para trabalhar. Então, pensar no momento do cliente, entender a necessidade e se readequar, né, é bem legal. Eu acho que o caso aí das máscaras, quem está produzindo máscaras porque readecou ou que passou a fazer isso porque já tinha uma expertise e conseguiria atender essa demanda, é legal e é oportunidade no momento, né? Tá gerando venda, então tá bem bacana. Eu acho que é importante também, de repente, a pessoa de repente já conseguir aproveitar uma cartela de clientes que ela já tinha, né, para vender esse tipo de coisa. Por exemplo, eu, quando surgiu essa demanda de máscaras, eu comprei máscaras, na verdade, de uma pessoa que eu já conhecia, mas que fazia produtos infantis, eu já conhecia por causa do meu filho. Então, no fim, ela virou minha cliente, e a minha família inteira virou cliente também, porque agora é uma outra necessidade. Sim. Isso está acontecendo bastante, viu, Paty? Assim, nesses vários exemplos aí que a gente tem, por isso que a gente começa falando que a palavra meio que de hoje é reinvenção. Uhum. Mas reinvenção já pensando bem em essas novas que esse seu cliente já tem e como você reaquece. Mas eu acho que a Fer também vai falar um pouquinho mais sobre isso. Você quer complementar, Fê? Sem dúvida, um momento de reinvenção, né? Eu tenho uma carteira de clientes,
eu consigo estar próximo deles, mostrando tudo que eu sei fazer. Às vezes eu tenho um produto principal, mas estou inovando, vamos apresentar para os clientes com alguma solução, né? Apresentar novidades, formas de uso. Então, realmente, o momento é de repensar, né? E as pessoas que estão assistindo já estão buscando isso, né? Com certeza, as pessoas que estão dedicando um tempo para estar aqui com a gente hoje. Acho que a gente teve aí um probleminha com a conexão da Fê. E aí, Ju, então eu queria que você começasse, então, a falar com as pessoas que estão em casa e que querem começar aí, pensando nessa renda extra do Dia das Mães, de datas comemorativas no geral. Eu queria que você começasse dando para ela um passo a passo, uma dica, por como fazer, né? Por onde começar? Tá. Eu acho que, assim, é muito importante olhar para o que você faz, né? Sim. Mas só olhar para o que a gente faz é muito delicado, porque a gente esquece de olhar para o cliente, tá? Então, assim, olha o seu produto. No caso, né, que a gente estava falando da questão das máscaras. Trabalho com costura. Eu consigo alterar algum processo aqui dentro utilizando a mesma estrutura, sim ou não? Eu tenho matéria-prima para isso, sim ou não? Eu consigo pensar na precificação que eu vou fazer desse produto e como também, posteriormente a isso, eu comunico isso ao cliente. Essa comunicação, gente, ela sempre é muito importante. Observar o cliente, aí você olha para a sua empresa, vê quais são as estruturas, o que você consegue para readequar, e aí você precisa informar ao seu cliente. Eu brinco muito em atendimento, que eu falo, gente, o cliente não tem bola de cristal. Ele não sabe. Se você não informar isso adequadamente para ele, ele não sabe. Eu estou usando, Paty, muito o exemplo da questão das máscaras, porque eu falei, mas isso pode parecer, por exemplo, até quem faz doces para festa, por exemplo. Quem faz doces para festas? Nesses momentos, os eventos eles estão um pouquinho parados. Mas veja, o Dia das Mães já é uma grande comemoração. A gente tem visto nas reportagens o pessoal ainda comemorando aniversário, fazendo festa. Será que você consegue fazer esse esquema também de readequar essa festa, levar a festa para a casa do cliente e ele comemorar? Porque basicamente você vai utilizar a mesma estrutura. Mas aí a comunicação vai ser diferente, a proposta vai ser diferente e é importante o pequeno empresário estar de olho nisso, como o seu cliente está buscando, quem está ainda comercializando isso, nesse momento de isolamento, mas para você manter o giro, né, de contato e tudo mais, tá? Ô Fê, vou pedir agora para você complementar, né? Para quem está aí com um produto, quer fazer a sua renda extra agora para o Dia das Mães, para outras datas comemorativas, como fazer? O que que você sugere aí, orienta essas pessoas? Ele pode começar com o chá, que a gente chama, né? Que é definir conhecimento, o que que ele sabe, habilidade, o que que ele sabe fazer e atitude, o que que ele quer fazer. Né? Então, o que eu sei fazer? A partir disso, eu defino o meu produto. Então, qual que é o produto que eu vou lançar? Qual que é o produto que eu vou fabricar para iniciar as vendas? Depois a gente pode pensar no público, vamos falar mais sobre isso. Para quem eu vou vender? Né? Quem é meu público? E como detalhar as ações, a divulgação? Né? Pode ser agora para o Dia das Mães, ou pode ser depois da continuidade nesse negócio, da continuidade nessa ideia. E o quanto, é outro item importante também, está ligado à formação de preço. Nós temos canais disponíveis para falar sobre isso, né? Tem cursos de EAD do Sebrae, Educação à Distância, tem o 0800 do Sebrae também, que pode orientar na formação de preço do nosso empresário, 0800-570-0800. Isso, é importante isso que a Fê falou. A gente já tem aqui passando embaixo na tela o telefone, né, o 0800-570-0800, que a gente está atendendo aí sábados, domingos, enfim, tem todos os horários de atendimento à disposição. Agendem a sua consultoria, é gratuito. A gente está aí à disposição para ajudar vocês nesse momento que, eu acho que, como a Juliana já falou, a Fernanda já falou, a palavra de ordem é reinvenção, né? A gente está precisando repensar muito o nosso negócio para saber quais alternativas a gente pode ter. A consultoria
pode ajudar vocês. A gente tem também à disposição o nosso chat. Então, assim, vocês entrem lá no site do Sebrae, tem um chat à disposição, que também é o consultor online para conversar com vocês. É, a gente tem também, estamos oferecendo cursos EAD gratuitos, são mais de 100 cursos EAD. Eu vou pedir para o Greg colocar na tela aí o nosso QR Code, que aí você já vai com o celular, já lança lá direto, entra no site, são mais de 100 cursos aí de vários temas. É um momento que, como a gente tem que pensar muito e encontrar alternativas, eu acho que se reciclar, se atualizar, né, é sempre muito importante. É, eu vou pedir para a Ju, a gente estava falando, né, sobre essa questão de pensar o negócio, de pensar em que momento eu estou, né, como isso é importante para esse reposicionamento e para tentar aí aproveitar essas oportunidades de datas comemorativas que estão chegando. E aí eu queria que você falasse um pouco para a gente, Ju, como é que o empreendedor ele consegue identificar qual é o momento em que ele está agora? Tá. O que ele precisa ter como exercício, e eu vou falar uma coisa, Paty, não só nesse momento, talvez nesse momento com muito mais importante, assim, muito mais forte, mas é que olhar para a empresa, mas adequar a empresa sempre à entrega do cliente, eu bato muito nessa tecla. Veja, assim, a gente está no momento aí, dois pontos muito importantes. Isolamento social, né, distanciamento social que nós temos e também uma queda aí no orçamento de muitas famílias e tal. Então, tomem cuidado porque nem sempre as compras serão as mesmas, nem sempre a ênfase será a mesma, mas para você se manter, você precisa olhar para o seu negócio e entender se é possível fazer essa readequação, né? Ou se você vai ter que, às vezes, pensar num caminho alternativo, porque, veja, também a gente precisa entender que se uma pessoa trabalhava antes só com eventos e os eventos estão parados nesse momento, também não adianta ela forçar uma venda de um evento, porque nesse momento não consegue fazer. Mas com a sua expertise, com o seu conhecimento, o que você consegue entregar baseado nesse olhar para o cliente, né? Então, esse é o pulo do gato. O que você consegue fazer e que você percebe que tem encaixe a uma necessidade de cliente? É esse encaixe que é importante. Nesse momento aí, veja, a gente não vai deixar de comemorar. Tem uma pesquisa que saiu aí pelo Google, inclusive é bem fácil do pessoal achar. As pessoas não vão deixar de presentear, as pessoas não vão deixar de homenagear as mães e tal, era aquilo tudo que eu estava falando. Mas assim, onde você entra, pequeno empresário, nisso? O que as pessoas estão buscando, o que eu vou entregar de presente para minha mãe está perto, minha mãe está longe. Então, esse cenário aí que eu acho que é um radar aí para a gente ficar atento. Bom, e aí, Fê, a gente volta lá a falar na importância, então, de estar de olho no cliente sempre, né? Porque já é também o hábito do brasileiro deixar para a última hora aí essa decisão de compra. Então, hoje é terça-feira, o dia é domingo, de repente ainda dá tempo. Eu, por exemplo, ainda não comprei o presente da minha mãe, hein? Não sei vocês. Mas se os empresários estão preocupados, né? Se dá tempo de vender, com certeza dá. Podemos dizer que sim, né? Como essa pesquisa que a Juliana comentou, muitos clientes deixam para comprar de última hora por diversos motivos, principalmente por ser um hábito nosso realmente, né? E existe uma preocupação maior também, é um resultado dessa pesquisa, com esse momento, as famílias estão mais distantes, então o carinho está ainda maior, a vontade de estar próximo, né? A vontade de estar em contato com a família. Vamos estar disponível, divulgar mais a nossa empresa, né, mostrar opções dos itens que nós temos, mostrar como utilizar esses itens, né, orientar o cliente, ensinar o cliente a usar nosso produto, tudo isso é uma forma interessante também de fazer divulgação e de estar sempre na mente dos clientes. Ô Ju, eu queria que você falasse um pouco mais sobre essa questão que você falou da distância, né?
Agora, muitos vão prestigiar, de repente, a mãe que está longe, mas eles não vão estar com a mãe nesse dia, né? Muitos vão passar separados. Sim, meu caso, inclusive, a Fê falou que... Deixa eu me enquadrar aqui. A Fê falou que não tinha comprado ainda. Eu fiz isso hoje. Se minha mãe estiver assistindo agora, então ela vai saber que logo vai chegar aí, mas eu não vou contar o que que é. Mas veja, gente, o que é importante, né? Sim, nessa pesquisa, né, complementando até o que a Fer falou, a nossa pesquisa começa 2 semanas antes, mas o poder de decisão, e a gente está aqui como prova para falar isso, acontece na própria semana. Então, alerta aos empresários. Esse é o momento que eu tenho que te achar, e eu tenho que te achar fácil. Tá? Quando eu falo que eu tenho que te achar fácil, eu pergunto para vocês, estar nos canais, simplesmente estar nos canais, mas como que eu estou te buscando? Um exemplo, as pessoas fazem postagem, pensam, colocam uma foto bonita, espero, colocam lá um descritivo bacana, mas qual que é, por exemplo, qual que é a hashtag que você está utilizando? Né? A hashtag, pelo menos nas redes sociais, ela já tem sido mais buscada e seguida do que os próprios perfis. Será que a hashtag é como se fosse aquela etiqueta que a gente coloca na postagem? Será que você está indo por ali? Você falou de distância, Paty. Eu tive uma experiência, eu estava procurando um determinado produto na cidade da minha mãe. E assim, eu até acredito que tinha esse comércio lá, mas para mim não foi fácil achar. Eu não achei fácil. A gente que é do Sebrae, geralmente a gente tenta dar prioridade nas compras aí dos pequenos, mas eu não consegui achar uma empresa que eu estava procurando fácil, sabe, assim, que eu conseguisse comprar, que o meio de pagamento me facilitasse. Então, não estava claro, não tinha essa informação clara. Então, a gente está sendo ouvida não só pelo pessoal de São Paulo, as regiões, mas por todas as cidades. Será que essa comunicação está fácil? Será que você está imaginando que tem muita gente que é de fora, mas gostaria de comprar aí, até pela entrega, para prestigiar o pessoal que mora aí, né, para ter essa empatia na hora da entrega para sua mãe? Mas se não está fácil eu conseguir te achar, como é que eu faço? Então, é sempre assim, facilite a vida do seu cliente, né? Esteja presente e tudo mais, que isso faz toda a diferença na hora da compra. E ainda dá tempo. Exatamente. E aí, para o cliente te achar, poder te achar fácil, vale aí a importância de conhecer o público-alvo, né? O que eu sei sobre o meu público e como eu me adequo a essa realidade. Então, eu vou pedir para o Greg passar aí o vídeo da Marina, que é uma cliente nossa aqui do Sebrae, que ela conseguiu se adequar à realidade dentro ali do trabalho dela para tentar faturar alguma coisa nessa época que tem muitos negócios que foram bem prejudicados, né? Então, Greg, bota o vídeo da Marina aí para a gente, que depois a gente volta para falar sobre essa questão do público-alvo. Olá, eu sou Marina Bastos, contadora de histórias. Eu conto histórias presencialmente em eventos como escolas, aniversários, empresas, casamentos. Mas com essa pandemia a gente não pode sair de casa, né? Então eu fiquei sem trabalho. Todos os meus eventos de final de março até setembro foram cancelados ou adiados. Então sem trabalho eu fiquei pensando o que eu podia fazer para ajudar as pessoas que estão em casa, né? Alegrar um pouco o dia dessas pessoas, deixar esse momento que já é tão difícil ter... Tentar tornar esse momento um pouco mais leve para as famílias, especialmente para as crianças. E o que eu sei fazer é contar histórias. Então eu comecei a fazer lives todos os dias no Instagram, no YouTube e na fanpage Marina Bastos Histórias, para alegrar as crianças que estão em casa e estimular as famílias a ficarem em casa. E deu super certo. As famílias adoraram, começaram a compartilhar as lives em grupos de mães e eu ganhei 35 mil seguidores em 2 semanas. Recebi mensagens lindas das famílias agradecendo. Foi ótimo. Mas seguidor e like não paga boleto. Então, eu ainda estava com um problema sério para resolver. Mas eu continuei a fazer as lives porque eu acreditava que era minha função como artista ajudar fazendo com o que eu sei fazer, que é alegrar o dia das pessoas, contar histórias, cantar músicas e tal. E deu certo, porque com o tempo as empresas começaram a me procurar. Então, escolas estão me procurando para contar histórias para os alunos. Quem vai comemorar aniversário está me chamando para contar histórias
em festas feitas pelo Zoom ou Skype, coisa assim. Também estou dando aulas online, mentorias, quem quer aprender a contar histórias. E agora as marcas estão me procurando para patrocinar as lives. Então, eu acho que a gente aos poucos vai arranjar um jeitinho de aprender a trabalhar online. Se eu conseguir, você também consegue. Bacana a história da Marina, né? E aí a gente pode perceber que ela teve aí uma visão bacana, né? Uma sacada bem boa para atingir o público-alvo dela de uma maneira diferente. Aí, Fê, eu queria que você falasse um pouco para a gente assim, como a pessoa pode começar a encontrar essas características de público-alvo, né? O que eu sei sobre o meu público-alvo e como melhorar esse conhecimento. Ótimo. Sempre quando eu pergunto para os clientes, né, nos atendimentos, quem é o seu público-alvo? As pessoas falam, ah, são homens e mulheres de tantos anos. E eu pergunto, o que mais você sabe sobre essa pessoa, sobre seu cliente, né? O que mais você sabe sobre ele? Com que frequência você se relaciona com ele? Por quais canais? Qual canal ele prefere acessar, né? É, os clientes às vezes têm dúvida. Será que eu falo pelo WhatsApp? O cliente gosta de conversar pelo WhatsApp? Pergunta para ele. Pergunta, vamos aproximar, facilitar esse contato, né, esse relacionamento. Eu posso fazer vários tipos de pesquisa, não necessariamente eu preciso de uma prancheta e ir colocando, né, respostas quantitativas, né? Só com o que a gente chama de xizinho, mas eu posso fazer pergunta mais aprofundada e como um bate-papo. Então, realmente batendo papo e conhecendo mais esse cliente. Quais os hábitos dele, gostos, preferências, né? Então, isso tudo pode ser alinhado direto com o cliente. E outra observação interessante para a gente pensar é não necessariamente quem é o meu público-alvo, mas quem eu gostaria que fosse. A partir disso, eu traço o perfil do cliente, né? Região que ele atua, e quanto mais eu aprofundar, quanto mais eu souber sobre ele, mais fácil fica a gente se relacionar e oferecer a melhor solução, porque é o que a gente vende, na verdade, é isso, né? Não é necessariamente um produto, mas uma solução para a necessidade dele. Nessa época de distanciamento social também, as redes sociais podem ser uma forma também de conhecer o público que ele está lidando, né? Exatamente. Então, pelas redes sociais, inclusive, tem relatórios, né? Então, eu sei quem está acessando mais, com que frequência, e a partir disso, a gente vai traçar o perfil de público, qual que é. Bem, a gente teve aí um probleminha com a conexão da Fernanda. Eu vou pedir, Ju, para você aí também, que é a nossa craque de redes sociais, né, falar um pouco sobre esse, como eles podem ter aí essa noção do perfil do público-alvo. É, só complementando, né? É isso. Ficar de olho na análise que as redes elas passam para a gente, né? Esses dados são importantes. E complementando aí o que a Fê falou, veja com o cliente qual que é o esquema e como que ele gosta de ser contactado. É, a gente tem até informações que nesse momento aí da pandemia, o pessoal está mais aberto até para falar por telefone, que é uma coisa que a gente tem deixado um pouco de lado. É, clientes que você já tem de carteira, clientes mais fiéis, você consegue essa proximidade de contatos aí pelo WhatsApp, mas você também tem que ver o termômetro, né? Porque o presente ele não pode virar aquela coisa insistente. Estou presente, mas não sou insistente, né? E comunicar, o WhatsApp até complementando essa forma de divulgação, mas também conhecendo, muita gente utiliza os catálogos pelo WhatsApp Business e dá super resultado, viu, gente? É uma boa dica aí para vocês. Quer complementar, Fê, a questão das redes sociais? É, acho que a Juliana já falou tudo, né? Nas redes sociais eu posso ir acompanhando, lembrando que hoje eu preciso montar a fanpage, né? O perfil é para pessoa física. A fanpage é para pessoa jurídica, que é onde permite ter todos esses relatórios, gráficos, informações de local, de horário e perfil do público. Mais para frente, a gente fala mais um pouco também sobre essa questão do online, nesse período agora que é tão importante, né? Mas, Ju, eu queria retomar contigo outro ponto, porque a gente estava falando muito sobre a importância de focar no momento do cliente, né?
Nessa hora que a situação está mais delicada, muitas vezes o empreendedor ele esquece de olhar o lado de lá, que não é, não está tão, não está normal, né, essa situação, vamos dizer assim. É, não tá nada normal. Eu costumo brincar que eu falo, gente, não tem uma configuração de família que não esteja sofrendo. Quem não tiver meio deslocado, não tá normal. Então vamos lá. Quando a gente tem uma empresa e a gente está olhando para o cliente, existe um conceito que é bem importante a gente pensar. Esse conceito se chama jornada de compra. Tá? Então, é desde daquele estalo da necessidade, e nesse momento, focando no nosso assunto aqui, qual que é a necessidade que eu preciso? Eu tenho das mães, eu preciso presentear a minha mãe, e aí, por onde eu vou, por onde eu começo? Essa é o estalo, a geração da minha necessidade. Veja, nós não estamos numa situação normal. Habitualmente, eu iria para um centro comercial, eu pesquisaria. Hoje, a compra foi completamente direcionada do online, né? Então, assim, estar nesses momentos divulgando legal, seja pela rede social, seja se você tem uma plataforma de e-commerce, marketplace, enfim. Mas eu quero fazer um alerta aqui nesse momento de pensar em jornada de compra. Nós temos ainda estabelecimentos comerciais que estão abertos. E toda vez que um cliente pergunta para mim, Juliana, o que que é mais efetivo, marketing offline ou marketing digital? Eu sempre faço assim, porque é a junção das duas estratégias, tanto no online como no offline, que fazem toda a diferença para você, empresário, estar presente. Eu tenho clientes que fizeram parcerias, por exemplo, lógico, dentro da área, né, com pequenos mercados. Os mercados são os lugares que, assim, é o evento que a gente sai, a gente usa máscara, tal, e a gente ainda, as pessoas continuam frequentando mercados, continuam frequentando drogarias, alguns serviços, alguns pequenos comércios aí que estão abertos, né, que são, fazem parte aí dos chamados serviços essenciais. E aí a minha meu despertar aqui para vocês é o seguinte: será que o que você vende, você consegue fazer uma parceria com o mercado que tem perto da sua casa? Porque esse mercado que tem perto da sua casa, talvez ele é uma coisa que eu vou ali semanalmente. E se o produto que eu estou esperando comprar, se de repente minha mãe mora na minha casa e eu já quero facilitar minha vida, também é um canal. E veja, é um canal que não é do digital. Mas você precisa estar atento. Então, atento ao quê? Ao momento, à jornada de compra. E isso vai fazer toda a diferença para você fazer um encaixe, né? Aqui Entre está o resultado necessidade principal. e o que o cliente está demandando, que foi o que a Fê estava falando. E é legal a gente focar, porque aí tem a questão das parcerias, e é importante sempre focar no relacionamento, né? E não só nessas questões de vendas. E aí eu queria que Fê, você falasse sobre relacionamento, e aí desse uma forma mais ampla, não só o relacionamento com o cliente, né? Que para quem vende é essencial, mas como também o um relacionamento com esses públicos estratégicos, né? O relacionamento é fundamental, é a base de tudo, né? O relacionamento é o meio e a venda é o fim, né? Então, para ter venda, precisa ter relacionamento. Lembrando que nessa época, a venda, nessa época de Dia das Mães, o consumo, ele vai acontecer. Nós vamos comprar presente para as nossas mães, né? Então, eu não preciso ficar focando em desconto, focando em promoção, eu preciso mais estar visível, né? Se fazer presente na mente dos clientes. Então, falando um pouco de relacionamento, como que eu posso estar mais próximo do meu cliente? Às vezes os empresários eles ficam preocupados, ah, eu vou mandar mensagem para ele, seja pelo WhatsApp, eu vou fazer ligação, eu vou falar o quê, né? O que que eu posso fazer de entrega? Tem alguma entrega que eu possa fazer? Eu posso dar alguma dica? Dar alguma sugestão referente ao meu negócio. Então, por exemplo, eu tenho um negócio na área de alimentação saudável. Eu posso falar sobre esse cenário como um todo, não necessariamente. É, a Fê estava falando agora sobre a importância de relacionamento, e aí ela citou aí o
exemplo da alimentação saudável, porque muitas vezes você atua nesse ramo e você pode falar sobre o assunto amplamente, não necessariamente sobre o produto, que essa seria então uma forma de criar relacionamento. Como a Fê voltou, aí eu já vou repassar a palavra para ela novamente, que aí você já pode retomar de onde você estava, que eu fiz um resumo aqui. Ótimo. Peço desculpas também, por essas oscilações aí da internet. Então, como eu estava dizendo, né, consigo dar alguma dica, dar alguma sugestão próxima do meu negócio? Falo sobre alimentação. Então, como a Juliana comentou, dá para levar o restaurante até a casa? Posso dar alguma dica de como montar a mesa para o Dia das Mães? Percebe? Eu não estou falando, ai, compra a minha refeição para o Dia das Mães, mas eu estou dando alguma ideia, dando alguma sugestão, mostrando o produto pronto, né? Que seria a mesa montada nesse momento. Posso definir uma periodicidade para falar com meus clientes, né? Isso a gente consegue encaixar em todos os segmentos, na área de moda. Eu vou falar sobre tendências, vou falar sobre combinação de cores com tom de pele, com cabelo, né? Sobre referências, quais as tendências mesmo aí das próximas estações. E são formas de estar próximo, se relacionando com o cliente. Então, imaginando que eu já fiz o contato, eu já conversei com o cliente, já verifiquei como ele prefere ser contatado, né? Estou entregando dicas, estou entregando sugestão, fazendo presente. Quando ele tiver uma necessidade, somos as primeiras pessoas que ele vai pensar. Né? A sua empresa vai ser a primeira que vai vir na mente dele, que vai estar mais disponível aí para ele poder contatar. Então, existem os clientes que não te conhecem, que você vai atrair. Eu faço algumas divulgações, né? Seja nas redes sociais, seja nas parcerias que a Juliana comentou, né? Eu faço divulgação, faço contato para atrair esse cliente até mim. Quem veio uma vez na minha empresa, ou quem eu contatei uma vez até o cliente fiel, eu vou me relacionar, vou estar próximo dele fazendo entrega. Então, não é legal a gente só lembrar do cliente quando a gente está querendo vender, né? Mas mostrando também que eu tenho algo a oferecer para ele além do meu produto. Legal. E aí, gente, eu vou reforçar aqui a importância desse relacionamento e falar que se vocês às vezes querem conversar com o consultor Sebrae para trocar uma ideia sobre como pode fazer, ter algumas dicas, às vezes é importante ouvir uma orientação profissional, porque você tem ali aquele cenário do dia a dia e os consultores estão aqui para ajudar com insights, né? Essas coisas que às vezes a gente está tão mergulhado na rotina que não consegue ver. Então, assim, agenda sua consultoria gratuita pelo 0800 570 0800. Atendimento está aí acontecendo sábado, domingo, feriado. Estamos direto com atendimento remoto, porque a gente sabe que o momento exige mesmo. Tem também os atendimentos pelo nosso chat, lá no site do Sebrae. Então, procurem a gente para ajudar aí a atualização, a expandir aí conhecimentos. Fiquem de olho nos nossos cursos EAD. Vou pedir para o Greg botar o QR Code na tela novamente. São mais de 100 cursos EAD gratuitos à disposição aí para você que está falando agora desse tema de relacionamento, marketing digital. A gente tem essas opções, a gente sabe que são opções muito demandadas e que nesse momento são muito importantes, né? E aí, voltando ao nosso assunto, eu vou pedir para a Ju falar um pouco sobre a questão do posicionamento, né, Ju? Porque a gente já viu aí que realmente é preciso estar presente, como diz aquele velho ditado lá, é velho, mas é atual também. Quem é visto não é, quem não é visto não é lembrado. É isso aí, posicionamento é tudo, mas vamos lá, distanciamento social, todo mundo se preocupando aí com a contaminação dos objetos. Então veja, a gente está falando muito aí de entrega, de venda e tal, mas assim, você, como a sua empresa, nesse momento de preocupação extrema com a higiene, abertura, como você se posiciona para o seu cliente, né? Então, quando a gente fala de posicionamento, é bem amplo, viu, Paty? Assim, tem a questão da gente falar,
Olha, nesse momento nós estamos tomando cuidado, os nossos procedimentos adotados a mais são esses. Eu vi empresas que estão tendo cuidado, inclusive, algumas empresas conseguiram mandar até o saquinho de álcool gel para fazer higienização, o cuidado que você tem na embalagem. Então, assim, gente, mostre isso para o seu cliente com uma postagem bem escrita, mostrando esse passo a passo do que está sendo feito, desde o preparo até a entrega. Mostre, inclusive, quais ações que vocês estão envolvidos, tá? Eu vejo algumas empresas que estão em ações solidárias porque percebem que o posicionamento agora está indo um pouco além só do comercial. Estamos inseridos em comunidade, empresas que têm essa noção e estão fazendo a parte delas, lógico, com muita verdade, né, gente? Faz a diferença para o cliente, né? Faz, olha, que bacana que você está participando. Até mesmo aquelas empresas que, se você está aberta ou se você não está aberta, eu vi empresas, a gente usou o exemplo de máscaras, eu tenho um cliente que ele trabalha com eventos, só que assim, eles não estão fazendo isso, porém ele tinha um staff aí de costureiras, porque elas produziam os figurinos para os eventos e tudo mais, e nesse momento eles estão fazendo a produção de máscaras, por exemplo. Então veja, a empresa teve um posicionamento completamente diferente da entrega dela, mas ela continua presente. Quem está trabalhando na área de alimentação fora do lar, está fazendo delivery e até então não fazia, quais são os cuidados que você tem aí nesse delivery, né? Desde o momento da embalagem, desde o momento da entrega, o seu entregador. Eu já vi, eu tenho um tio que ele estava com medo de pedir pizza, porque ele daquele momento ali da entrega e tal, ele estava receoso. Então, veja, o posicionamento é da sua empresa, da sua marca, como você está trabalhando, a preocupação que você tem com a sua equipe, né? São pessoas que tocam o barco ali com você, quando você tem uma equipe. Então, é bem importante ter clareza para passar isso para os seus clientes. Faz toda a diferença e aproxima também muito mais. Isso. E uma das coisas também que as pessoas estão tendo que se adaptar, né, a alguns negócios, são a questão das vendas online, né, os negócios online aí, que para quem já tinha, às vezes, algum canal, pode ser que ampliar seja mais fácil, mas tem gente que tinha zero opção. E a gente tá vendo essa situação com muitos empreendedores. Então, por isso, o Sebrae ele tem feito aí algumas ações, né? Algumas parcerias. E agora eu vou pedir para o Greg passar um vídeo bem curtinho, bem rapidinho, de uma plataforma chamada Pertinho de Casa, que é aí uma iniciativa da FAESP, que tem o apoio do Sebrae, foi lançada agora no mês de abril, e é uma plataforma que ajuda aí o pequeno negócio que quer vender ali na sua região, né, para divulgação, né, do negócio e poder realizar as vendas. Greg, põe o vídeo aí para a gente, depois eu volto para a gente explicar mais sobre ela. Para o seu negócio não parar, ele precisa de movimento. Então o negócio foi juntar grandes empresas em uma iniciativa para ajudar você nesse momento. Foi assim que nasceu Pertinho de Casa, uma plataforma sem fins lucrativos que ajuda a conectar o seu negócio aos seus clientes do bairro. E permite também que esses clientes entrem em contato diretamente com você para comprar por telefone ou por WhatsApp. É super fácil e rápido. Para quem quer vender, é só cadastrar o seu negócio gratuitamente pelo site. Para quem quer comprar, o site mostra os negócios mais próximos de você. Assim, todo mundo ganha. O seu negócio e as pessoas que gostam dele. Pertinho de Casa é bom negócio para todo mundo. Cadastre-se agora em pertinhodecasa.com.br. Fê, explica para a gente então um pouco como funciona o pertinho de casa, para a gente até falar mais da importância também desses negócios online, né? Ótimo. O Pertinho de Casa é uma plataforma que faz a conexão, né, entre o vendedor e o cliente. É super fácil de usar. Vocês já podem, se estiver assistindo no computador, já pode acessar o celular agora, fazer o cadastro de vocês, né? O cliente ele seleciona o produto que ele quer comprar, ele vai pagar o produto e o frete combinado. E o empresário vai ter acesso a disponibilizar todos os itens ali que ele quiser oferecer. Então, é uma plataforma para aproximar o comprador
do vendedor, né? Temos produtos aí disponíveis para oferecer e posso dizer para vocês que tem muitas pessoas interessadas em comprar, tanto que em alguns segmentos nós tivemos aumento no faturamento, né? Nesse momento de quarentena, nesse momento de isolamento, as pessoas estão comprando muito pela internet. Então você pode ter o seu próprio site, que é ter um e-commerce, né? Ou vender em sites de terceiros, que nós chamamos de marketplace. E existe essa é uma plataforma que o Sebrae está sendo parceiro, né, para facilitar a vida de todos nós. Se você não quiser ter esse custo agora de criar o seu e-commerce, então é uma excelente opção, tá com um alcance muito grande, muitas pessoas acessando. Se você não conhece ainda, já entra agora para conhecer. Isso. Ô, Fê, eu queria que você aprofundasse um pouco mais essa questão sobre os negócios online, falando aí sobre como eles podem ter, por exemplo, construir um e-commerce é mais complexo, né? O marketplace é mais barato. E o Sebrae também tem outras parcerias, né? Com a Magalu e tudo. Eu queria que você aprofundasse um pouco mais essa questão técnica para quem está em casa entender um pouquinho as diferenças e essas possibilidades, né? Apesar de ser um tema extenso, uma explicação breve aí para eles poderem se localizar. Então vamos lá. Temos algumas plataformas hoje disponíveis que você pode pagar uma mensalidade e criar o seu próprio site. Então isso tem várias ações disponíveis, né? Você cadastra seus produtos, cadastra todas as características do seu produto e essa plataforma ela já tem inclusive acesso com sistemas financeiros para realizar pagamento através do cartão de crédito e através de outras ferramentas. Então, o e-commerce é o seu próprio site. Ou você contrata uma empresa e nessa empresa você cadastra o seu site inteiro. Você vai montar o seu site do zero, que vai ser uma plataforma totalmente sua. Então, falando de e-commerce, tem essas duas possibilidades. Você ter o seu próprio site ou pagar uma mensalidade, você também vai ter um site exclusivo, mas que ele fica hospedado em uma outra plataforma, ok? O Marketplace é um site de um terceiro, que normalmente tem uma visibilidade muito maior, né? Tem, como a Patrícia falou, temos parceria também com o Magalu, né? Então você tem o Pertinho de Casa, tem o Help, tem várias outras plataformas disponíveis. Então, o próprio Marketplace, ele faz a divulgação, os clientes acessam essa plataforma e te encontram como empresa lá dentro, encontram o seu produto. Precisamos ter o cuidado de tirar boas fotos dos nossos produtos, né? Escrever o detalhamento desse produto, todas as informações. Lembrando que uma frase que eu e a Juliana usamos muito, né, é que o ótimo é inimigo do bom. O que a gente quer dizer com isso, né? De repente você fala assim, ah, quando eu tiver uma máquina profissional, um estúdio para tirar foto, eu vou fazer a minha postagem. Não vamos deixar para depois, né? A gente pode inserir nosso produto o mais breve possível com o que nós temos disponível. Então isso é uma ação com um custo muito baixo, em alguns casos praticamente sem custo mesmo, para cadastrar o nosso produto, né? E ter toda essa divulgação, toda essa visibilidade, facilitando o contato do empresário com o seu cliente. Isso. Eu vou até sugerir, para quem tem interesse nesse tema, a gente tem algumas lives aí tratando de marketplace, já foram feitas, inclusive com convidados de empresas, né? Nós temos aí outra live só falando de e-commerce. Então, depois que essa terminar, vocês podem ir lá na aba vídeos do Facebook e consultar se vocês têm interesse em montar alguma coisa nesse sentido, porque lá vocês vão encontrar muitas informações, né? E foi como também a Fê falou, essas plataformas, por exemplo, a Pertinho de Casa, ela facilita ali você ser encontrado no bairro, não exige nenhuma preparação a mais, porque o negócio ele é feito, pode ser fechado por WhatsApp, depois que o cliente te encontra, né?
A Magalu já é uma plataforma maior que está aí com uma taxa especial por um determinado período para esse pequeno negócio. Então, assim, vale a pena pesquisar para quem tem interesse, ver os vídeos, dar uma lida nesse material. É interessante, né? Orientações sobre isso, vocês também conseguem no 0800 570 0800. Podem agendar aí a consultoria gratuita, porque é um tema que a gente sabe que gera muitas dúvidas e que tem muita gente que está tendo que ir atrás de informações agora, né? Porque o online ele tem sido uma alternativa para muitos negócios que tiveram que fechar aí temporariamente as portas. Então, aproveitem essa oportunidade, falem com o Sebrae, porque é uma alternativa, não deixa de ser, né? E outra coisa também que eu acho que é importante, né, Ju, o empreendedor ficar aí de olho, é sempre o que a concorrência está fazendo, né, para ter aí essas ideias de coisas novas, né, de como ele pode agir. Se inspirar, né, Paty? Eu acho que é isso que a gente busca aí, um aprendizado, a gente está usando esse tempo em casa também para aprender. Complementando, gente, falando um pouquinho do pertinho de casa, acessem, e quando a gente fala plataforma, é bem legal, porque você não vai precisar baixar aplicativo nenhum, não vai ocupar espaço no seu celular, então é legal de você procurar empresas, apoie os pequenos negócios, né? Às vezes você é um pequeno negócio, mas é legal também você apoiar outros negócios, então acesse a plataforma, tá bem fácil de ser utilizada, não precisa baixar nada, é só você procurar o segmento que você tá buscando ali, e lógico, anuncie, né, a gente fala muito de canal de divulgação, é legal você ver ali o que esse pertinho de casa é 0800 aí, é na faixa, e aproveita, tudo que é na faixa a gente tem que aproveitar para também, tá bom? Mas vamos lá, falando de concorrência. Concorrência é sempre bacana, concorrência é um termômetro que a gente utiliza para saber o que está vindo no mercado, mas também o que o meu concorrente, e não necessariamente, gente, é um concorrente direto, né? É aquela empresa que está no seu bairro. Não, às vezes tem pessoas que estão em outras cidades, mas trabalham no mesmo segmento que você, mas têm boas práticas. E como você faz isso? Pesquisando, se inspirando. Uma dica muito legal, gente, é entender quem conversa com o cliente, quem dá resposta para cliente, se dá resposta rápida para cliente. Como que essa pessoa faz uma construção de postagem, por exemplo, né? A gente estava falando do digital. Ah, ela faz uma foto bacana, ela tem um texto legal, ela usa o hashtag e no final ela chama o seu cliente para alguma ação. Que legal. Outra ferramenta bacana são as ferramentas de busca até do Google, né? Que é o Google Meu Negócio e tudo mais. Mas assim, eu vejo, Paty, que muita gente esquece de dar retorno para o cliente. E não, isso não pode acontecer, né? Quando alguém me dá um retorno, eu fico até emocionada. Eu falo, nossa, respondeu a avaliação que eu fiz, que bom. E assim, isso vale para todo mundo. Então assim, perceba o que o seu cliente tem feito de bacana. Mas para você se inspirar, não no sentido de cópia, gente. É uma inspiração em tendências, mas é uma inspiração sempre para você pensar em implementar alguma coisa para o seu cliente utilizando a sua identidade. Lembra, a gente bateu aqui muitas vezes. Conheça seu cliente, conheça seu cliente. Então, aquilo que você pesquisou, como é que você transforma isso em boas práticas para falar para o seu cliente? Né? O que você consegue transformar nessa sua pesquisa de alguma coisa que você faça alguma incrementação ali na sua rede social, no contato com o seu cliente, uma resposta mais rápida. Eu tenho clientes que falam assim, ah, Juliana, antes eu usava meu WhatsApp pessoal. Aí ele descobriu que, por exemplo, o WhatsApp Business também ele consegue utilizar, tem mais recursos, eu consigo ter uma resposta mais rápida. Então, pesquisar concorrência, gente, não é bom. Concorrência é para você saber termômetro de como você está e também, às vezes, fazer parceria. Por que não, né? A gente está nesse momento aí que parceria é uma das coisas que está rolando bem legal. A Ju falou aí, né? A Fê também já tinha falado sobre a importância de conhecer o público-alvo. E aí, enquanto a gente está aqui no ar, foi lançada a enquete. Você conhece seu público-alvo? E aí, 57% dos empreendedores disseram que sim
e 43 disseram que não. Esses 43 dá taquicardia na gente, né, Fê? Vamos pensar, então, em formas de começar a conhecer o cliente, né? Isso aí. Ou, de repente, precisa ver se eles foram sinceros, né? Conhece o cliente aqui com, né? Estão achando que 57% foi muito? Foi bastante. Eu tô. Bastante. Mas tudo bem, eles podem ligar no 0800-570-0800 e marcar para falar um pouquinho com a gente, que daí a gente faz outras perguntas no individual. Por isso que a gente falou, será que falaram a verdade, né? Então, a gente faz o seguinte, ó, esses 43% que disseram que não, já ligam lá no 0800-570-0800 ou procura no chat imediatamente, que esses aí já tem que ir logo procurar ajuda já. Esses outros 57 que disseram que sim, que conhecem, aí eles vêm aqui para ver se conhece mesmo. Que aí a gente tira a prova, né? Ótimo. Ô, Paty, complementando até essa questão, gente, para quem estiver ouvindo, um recado bem importante. Quando a gente insiste para vocês conhecerem o cliente, perceber tudo mais, tem uma informação importante. Quando eu pergunto para um cliente, falo assim, para quem que você vende? E o cliente responde para mim, Juliana, estou meio preocupada aqui, eu vendo para quem quiser comprar. Uhum. Cuidado com isso, porque quando a gente fala de divulgação, quando você vai divulgar para todo mundo é muito caro. Então, quando você já tem um perfil mais certo, assim você vai no alvo, você direciona melhor esforços, tempo e dinheiro. E mesmo no processo de venda, né? Quanto mais eu conheço o cliente, facilita, né? Falar os benefícios corretos do produto, né? Pesquisa de mercado, né? Analisar a concorrência, como a Juliana comentou, é importante até para isso, né? E eu sempre sugiro buscar os melhores, né? Quem são referência no mercado, para a gente se inspirar em quem são os melhores e, por que não, aprender com todo mundo, né? A gente pode fazer parceria, não é para ser inimigo de concorrente, não. É para ser parceiro, trabalhar junto. E quando você, empresário, estiver comprando algum item, a gente pode ser um pouco crítico, né? Até para pensar, eu como consumidor, o que eu posso aprender também no momento de compra? Olha, esse argumento não foi tão bom. Às vezes o empresário chega, né, numa loja, enfim, num comércio, oferecendo o produto, mas ele nem ouviu o que eu quero, o que eu estou buscando, né? Lembrando que nós temos dois ouvidos e uma boca. Eu preciso ouvir mais, né, do meu cliente do que falar. Facilita muito o fechamento da venda, a gente conhecer o cliente, conhecer o que de bom está sendo feito para se inspirar. Legal. Eu vou levantar aqui agora alguns pontos importantes, né, que a gente está entrando já na última etapa da live, já, né? E aí eu quero que vocês só comentem alguns itens que a gente tinha discutido um pouco antes de começar, que a gente levantou a bola, que eu acho importante as pessoas, então, terem essa visão, né? Um dos itens que a gente tinha comentado, vou pedir para você falar sobre ele, Fê, é blog nichado. Funciona? Blog para um nicho específico? Funciona sim, as pessoas estão buscando muita informação na internet, né? Como a gente falou um pouquinho de dar dica, né? Então, para quem eu criei esse blog? Se eu conheço a fundo essa pessoa, esse cliente, esse perfil de cliente, né? Esse público-alvo, eu consigo oferecer o melhor conteúdo para ele, né? Dar as melhores dicas, a gente chama hoje de conteúdo relevante. Né, algo que agregue ele. Isso ajuda também na busca orgânica dos sites de busca, né, porque lá eu coloco as palavras-chave dentro do meu texto, nisso eu me posiciono, começo a ficar entre os primeiros nas buscas dos sites, né, de busca que existem hoje disponíveis. Então eu posso criar um blog simpático. Existem diversas ferramentas gratuitas para criarmos esse blog, né? Colocar imagens ali que meu público se identifique e todo o texto, todo o conteúdo que eu vou entregar para ele que seja relevante, que agregue, relacionado ao nicho que eu estou buscando, né? Relacionado ao meu mercado e que faça um conteúdo relevante realmente para ele, assim que seja interessante, que facilite a vida dele, né? Que tenha reais benefícios para esse cliente.
Vou aproveitar aqui a oportunidade, vou agradecer aqui a nossa audiência, né? A Maria Macena disse que é muito bom os cursos do Sebrae, que ela fez e ela está elogiando. Obrigada, viu, Maria? Temos aqui também a Sandra Dávalos. Ela diz: quero aprender cada dia mais. Isso Então, aí. Sandra, vem aqui com o Sebrae, que a gente está aqui para isso, né? A gente tem o Fernando Souza falou que gostou da live porque ele tá estressado. Fernando, não fique estressado, Fernando. Calma, a A gente gente sabe precisa que o momento manter a é saúde. difícil, né? Isso aí. Bem, fica aqui com a gente, escuta mais algumas dicas. Agora aí a gente chegou na casa de um pouco mais de 4 mil pessoas assistindo a gente. E aí, Ju, eu queria que você falasse um pouco. Outra dica que a gente vai dar aqui é sobre as redes sociais, né? A gente falou muito de negócio online, e-commerce, marketplace. Para quem está nas redes sociais, os posts patrocinados. Gente, vamos lá. Tomem cuidado, e eu sempre reforço isso em atendimentos individuais e em sala de aula no Sebrae. Eu vou falar hoje para vocês. E pesquisem, que a gente tem aqui, como a Paty falou, lives de outros colegas falando só sobre esse assunto. Tomem cuidado, porque as redes sociais, para nós, se olharmos para a gente como pessoa física, ela é gratuita. Quando a gente pensa na página profissional, na sua fanpage, ela não é gratuita. Você precisa investir. A rede social, a gente fala isso. Você precisa investir na rede social. Investir em tempo, investir em posts patrocinados, investir na qualidade da imagem que você vai colocar, no tempo que você vai dedicar para fazer uma programação, né? E assim, quando a gente fala de post patrocinado, por que que eu preciso colocar um post patrocinado? Porque senão, gente, o seu cliente não te vê, né? A gente tem dados aí que, pelo menos das duas principais, né, que são mais utilizadas, o Facebook desde 2012 e o Instagram aí desde 2016, eles não têm mais a questão do alcance orgânico. O que que significa o alcance orgânico? No momento que você posta, qual que é a rapidez com que eu vou ver? Ele não vai mostrar a sua postagem se você não tiver essa segmentação, e colocar lá ou para quem que você quer que seja mostrado esse post, e para quem que você está anunciando, como você está anunciando. Ah, aí, Paty, tem cliente que pergunta assim para mim: poxa, Juliana, mas eu coloquei X reais lá e não deu resultado, né? Então, será que dá resultado? Gente, dá resultado? Sim! É de uma hora para outra? Nem sempre. Porque rede social, ela tem que ser trabalhada, construída. E quando vocês perguntam assim: ah, mas qual que é o valor? É muito delicado a gente falar isso, porque depende muito de quanto que você tem de demanda para investir. Mas é importante que você invista. Eu tenho clientes que, em alguns segmentos que são mais procurados na rede social, por exemplo, beleza, acessórios, enfim, que consegue, no início já das postagens, né, já ter um retorno bacana com o cliente e tudo mais. Só que não é uma coisa de uma hora para outra somente, né? Você precisa fazer isso para quê? Para se tornar visto, né? Então, existem ferramentas que a gente já comunicou aqui na live, que, como pertinho de casa, que é uma ferramenta gratuita. Mas quando a gente fala de rede social, tem que ser paga. Tem que ser paga por quê? Porque eu preciso ver o que você está mostrando. Lembro também, Paty, que assim, uma das audiências, a gente fala muito de postagem, só lembra do feed, né? Mas uma das tendências aí de maior audiência, e para o pessoal não se descuidar, são os stories, né? Que são aqueles pequenos vídeos rápidos, postagens rápidas, né? Com aquela bolinha ali, que vão passando. Isso já tem hoje mais audiência do que a própria postagem. Então tem que ficar ligado. E a última dica aí, falando da questão de post patrocinado, é o seguinte: cuidado com o conteúdo. Se você só fala de venda, se você só fala compre, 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 talvez você não vai ser muito relevante para o seu cliente, porque a gente busca conteúdo na rede social. Por que que, gente, pensem vocês como consumidores. Por que que você abre lá o seu Facebook e o seu Instagram? Porque ou você quer
falar com seus amigos, com a sua família, ou você está buscando informação, ou você quer um momento para se divertir, se relaxar, ver alguma coisa bacana. Então, veja, de repente aparece uma postagem de uma empresa. Se essa postagem de empresa está sempre só falando compre, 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 talvez não vai ser muito interessante eu querer te seguir. Mas se você me ensina algo, se você traz alguma informação legal e que de repente ali tem mais informações sobre o seu produto, aí vale a pena eu te seguir. Aí você faz, você conhece o público, faz a segmentação correta e o patrocínio naquela postagem para você ser visto por esse público que você conhece, aí sim vale a pena e você tem, assim, chances de ter resultado muito mais rápido. Fê, eu vou pedir para você falar aí um pouco, resumido, né, porque a gente sabe que é uma questão complexa, a logística para o pessoal aí que está pensando em fazer essas vendas. Ok, como que o meu produto vai chegar até o cliente, né? Então, se estivermos falando do produto agora, para o Dia das Mães, né? Está muito perto, está rápido, eu preciso me preocupar realmente, né, com o prazo. Então, o prazo, nesse momento, é muito importante, porque o Dia das Mães tem uma data específica e eu quero que chegue dentro dessa data, né? Então, se eu for fazer venda pela internet, tem que se certificar, se eu estiver vendendo aí para uma distância um pouco maior, né, para outras regiões, ter que me certificar de verificar os prazos, todas essas informações são importantes. Tem uma dica que eu sempre gosto de compartilhar no escritório, né, quando eu falo com os meus clientes. Se eu estou buscando clientes nesse momento, vamos trabalhar num formato caracol, né? Então, eu estou aqui no centro, os clientes que estão próximos, à minha volta, né, para eles que eu posso divulgar. Hoje tem ferramentas aí bem acessíveis, que são grupos no bairro, né, grupos de WhatsApp dentro de condomínio, tem diversas feiras do rolo e feiras de vendas também no Facebook. Então, se eu conseguir fazer a venda nesse momento num raio mais próximo, eu posso fazer entrega, talvez eu mesmo, né, talvez contratar algum serviço de entrega também, tomando todos os cuidados que a Juliana já comentou, né, deixando claro para o cliente que o produto dele vai chegar com higiene, vai chegar com os cuidados necessários, né? Isso é importante, inclusive, para mostrar nas redes sociais, para compartilhar todas as etapas, né, de venda. Então, eu estou fazendo a minha divulgação, eu posso mostrar como que a gente higieniza o produto, mostrar que os entregadores estão usando luva, estão usando máscara, que hoje são itens obrigatórios, né, em muitas regiões. Então, recapitulando, né? Eu estou querendo vender pela internet por uma distância maior, vamos buscar os canais, né, disponíveis para entregar dentro desse prazo. E para perto fica mais fácil, né? Um boy, enfim, ou eu mesma estar entregando. Tem muita gente que quer o produto entregue no dia, né? Vamos calcular certinho as distâncias. Tem aplicativo que faz isso, né? Mostrar o caminho. Se eu me comprometo a entregar dentro daquele horário, a gente precisa seguir, né? Demos a nossa palavra, precisamos seguir aí, assumir esse compromisso. Por exemplo, cestas de café da manhã, que tem horário certo, né, para entregar, almoço, enfim. Obrigada, Fê. Por último, aí para a gente já caminhando para o final da live, eu vou pedir para a Ju dar umas dicas aí para os nossos empreendedores sobre precificação. Tá, legal. Vamos lá. Eu vou tentar resumir, mas assim, gente, tomem cuidado sempre, assim, uma coisa que a gente fala lá no Sebrae, né? O que compõe uma precificação correta? É sempre a análise dos seus custos fixos, custos variáveis, né? A comparação com o seu produto e a sua classe de serviço, a sua entrega para o seu cliente em relação ao mercado. E aí você faz a sua formação de preço. Veja. Se nesse momento você só pensar na lucratividade, talvez você não tenha tanto alcance com clientes aí. Mas também, se você pensar em baixar muito o seu preço, a ponto de que quase é aquilo que a gente fala, né, brincando, estou trocando figurinha, estou pagando para trabalhar, também é muito perigoso. Então, o que é o ideal? Continuem de olho na precificação correta, mas não tenham tanta, assim, pelo menos... Tomem cuidado na questão de ter uma lucratividade muito grande,
Porque lembra o que a gente falou, as pessoas também estão enfrentando um momento aí, um cenário econômico difícil. Dicas bacanas para esses momentos. Pense sempre nas questões promocionais, cuidado nessa entrega delivery. Lógico, você pede uma pizza, um lanche, ok. Mas assim, eu tenho clientes que estão se reinventando, então entendendo que é bacana, às vezes, eu vender mais quantidade. Né? Então, em vez de eu comprar, por exemplo, a alimentação que eu compraria num restaurante que eu gosto, né? Perto do meu trabalho, eu compraria o individual? Não, eu compro o conjunto de congelados para a semana. Oferte isso ao seu cliente. Isso faz parte da reinvenção, né? Às vezes, pensar e olhar o produto e como você vai precificá-lo também pode ter um componente aí de formatar um produto diferente. E por que não um kit, um combo? E isso pode ser bacana para o seu cliente e é o que ele está esperando, né? Então, lógico, fique de olho. Custos fixos, variáveis, né? Todos os custos aí de entrega, como a Fernanda estava comentando, mas... Se você tentar fazer uma lucratividade muito grande aí, isso não é legal, porque a gente, como consumidor, gente, a gente percebe quando alguém está tentando tirar muita vantagem da gente, né? Vocês podem ver que essa frequência que a gente tem maior nos mercados, a gente viu que muitos produtos subiram demais. É lógico que tem uma série de causas aí, né? Mas veja, a gente não gosta de ver quando o preço ele tem um aumento muito grande sem ter um porquê, né? Então, assim, jogar a verdade aí com o seu cliente é super importante, faz parte também de uma precificação correta, analisem os custos, mas entreguem direitinho, mantenham contatos, não pense tanto só em ter uma lucratividade alta. Pense em estar ali junto com o cliente, faz todo sentido. Bem, gente, é isso, né? Estamos aí agora encerrando a live. Eu quero aí agradecer muito a presença de vocês e abrir aí para os comentários finais, né? Vou pedir para a Fê fazer o encerramento dela e depois a Ju, tá bom? Fê, sua última palavra aí para se despedir aí do nosso público. Ótimo. Lembrando, né, a importância da embalagem, né, nesse momento, escrever um recadinho complementando aí o produto, né? Será que eu posso facilitar isso para o cliente? Pensar em algum cartão, algum item, porque carinho, cuidado, personalização é a palavra do momento para o Dia das Mães, né? E depois replicar isso para a sequência, né? Passando o Dia das Mães, continuar vendendo dessa forma. Agradeço o convite, agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês, espero que quem está participando, está assistindo, tem aproveitado ao máximo, estamos à disposição. Obrigada, Fê. Sua vez, Ju. Legal, meninas. Obrigada também pela oportunidade, adorei participar. Gente, meu último recado continua no sentido de olhem para o cliente, percebam, estejam próximos, não só nessa semana, mas sempre. Né, entendendo o que, que ele tem buscado, qual que é a necessidade dele. Nessa semana do Dia das Mães, tentem oferecer coisas diferentes, vejam o que o seu cliente está procurando, o que a mãe do seu cliente gosta. Você tem feito essa pergunta? Será que é bacana? Será que você consegue encaixar? E todo cuidado, todo carinho, concordo plenamente com a Fernanda, isso faz toda a diferença. A gente está num momento muito sensível, né? Então... esse cuidado, às vezes, é um detalhe que você coloca que vai fazer todo o encantamento e você não pode perder essa oportunidade, tá bom? Mas obrigada pela oportunidade, obrigada para todo mundo que está assistindo e espero que a gente tenha conseguido ajudar vocês aí um pouquinho. Obrigada, viu, Ju? Bom, gente, por hoje é só. Quem tem dúvidas, eu peço para que aproveitem aí o plantão de atendimento, né? Durante uma hora nós temos dois consultores ainda respondendo as dúvidas de vocês. Nós também seguimos aqui à disposição pelo nosso 0800-570-0800, com atendimento aí sábados, domingos, enfim. Temos o nosso chat também à disposição de vocês. Não deixem também de consultar aí os nossos cursos EAD, para quem está aí na palavra do momento, né, que a gente falou bastante, foi reinvenção. Estudar e aprender nunca é demais. Amanhã
A live vai ser como manter as finanças sob controle. Então, aí vocês, para quem tem interesse no tema, já aproveitem, já divulguem e venham acompanhar também, viu? Muito obrigada a todos e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau. Falei agora no fim, dei uma reforçada, mas já tinha falado dele antes.